Bom dia, meus amores! Hoje é uma manhã de domingo, né? E eu vim fazer um vídeo que faz muito tempo que eu não faço aqui nesse canal, né? Que é um vlog. E vocês já estavam me cobrando faz tempo, né? Como vocês viram aí, eu já acordei, já tô... Não, eu tô lá na cama, né? Já acordei, já escovei meu dente. E agora eu tô tomando aqui o meu café da manhã, que é 2 mistos quentes. E o meu Nescau já está no final, né? E é um Nescau gelado, que quem me conhece aí sabe que eu adoro. Então é isso, vou continuar tomando meu café e já já eu volto com vocês. Amores, voltei aqui pra onde? Pro meu quarto. Ops, querida! Tô aqui sem nada pra fazer e eu queria saber de vocês já assistiram um vídeo que eu postei ontem no canal, que foi mostrando, na verdade, escolhendo o meu presente, né? Porque pra quem não viu, minha mãe me deu a opção de R$350 ou uma rádio misteriosa. Bom, no primeiro eu me dei mal, mas depois eu me dei bem. Tô posicionando aqui o celular, tá? Então, relevem. Aí eu vou mostrar aqui algumas coisinhas que minha mãe me deu, né? De presente, sério. Obrigada, mames. Aí esse presente que minha mãe me deu, não só foi minha mãe, meu pai e minha avó. Beijo pra todos. Só ajeitar aqui a mochila, que na hora que eu caí, entortei, entendeu, meninas? Gente, sério, tem muita coisa aqui que ela me deu, muito, tô falando quando eu falo, muito, porque é muita coisa mesmo. Então, lá atrás também tem mais. Então, pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Tipo, esse sujo aqui perfeito, maravilhoso, que eu já tô ansiosíssima pra abrir. Esse biscuit deve estar bem. Oh, adoro! Mãe, se quiser me dar mais kits da Stabilo, tamo aí, tá? Tamo junto. Olha pra isso, galera. Se não tiver uma atrapalhada nesse vídeo, não é a Giovanna que está fazendo ele, né? Então vocês sabem, relevem. E como eu tava vendo algumas inspirações no Pinterest, porque eu não vou levar tudo isso pra escola, é lógico que eu não vou levar tudo isso pra escola, então eu tava vendo umas inspirações no Pinterest que eu vou fazer esta escrivaninha aqui, ó, para isso que eu peguei agora, então eu tô tremendo um pouco. Esta minha escrivaninha aqui, de quê? De cantinho de estudo. E eu pedi pro meu pai comprar um quatro potinhos desses organizadores da Della. Tá estourando, mas eu vou mostrar aqui, ó. Eles podem ser usados tanto para material escolar, quanto também para maquiagens. E ele é a nova coleção, que é, gente, nada mais nada menos que em tomzinho pastel. Tomzinho de pastel. Achei ele muito fofinho, ó. E ele é bem espaçoso. E como eu tava dando uma olhadinha, né, nos vídeos lá no Pinterest de como organizar o cantinho e tal. Aí eu vi umas meninas usando, sabe aqueles potinhos de acrílico que eu tenho no meu cantinho? Eu vou ir, eu acho que mais tarde, no shopping. Né, mãe? O vácuo existe e eu sou a prova disso. É, mais tarde a gente vai no shopping pra comprar alguns acrílicos. E eu não vou com a minha dessa situação. Vocês estão vendo a situação dessa unha? Estão vendo? Então não vou desse jeito, né? E então eu vou pintar a unha. E quando eu escolher o esmalte, eu volto aqui e mostro pra vocês minha unha já pintadíssima, tá bom? Então é isso. Meus amores, terminei aqui de pintar as minhas unhas. Na verdade eu não, é minha mãe. Porque eu não sei se vocês são que nem eu. Uma mão minha sai bonita, a outra nem tanto, né? Mas agora eu vou esperar elas secarem pra eu almoçar. Enquanto isso, eu vou fazer o quê? Assistir vídeo de material escolar que eu estou amando. Então é isso. Então vou lá, gente. E aí, galera, tudo bom com vocês? Eu tô começando mais um vídeo aqui meus amores, já terminei aqui de almoçar e agora o que que eu vou fazer? Eu vou me arrumar pra ir pro shopping, porém eu vou estar revelando pra vocês a minha mágica, porque não demoro mais uma hora pra me arrumar. Não, e se você é da antiga, passe a se atualizar, meu amor. Então, vou revelar meu segredo em 3, 2, 1 e... Salagadula, metricabula, bibidibaba. Tinha, meus amores, viram como é fácil se arrumar? Eu quero essa mágica pra minha vida, Gi. Então aprende com a Gigi, tá? E agora, pra finalizar o meu look, eu vou colocar esse óculos aqui, esportivo. Que tá vendo como é bom você ter o óculos de grau e a lente esportiva? Porque você pode estar sempre trocando. E agora foi assim que ficou o meu look. E agora partiu o shopping. Vem com a Gigi. Tu não vai pegar teu óculos de grau, não? Ops, é verdade, né? Que a gente não pode esquecer do óculos. Pois é. Vou lá pegar a bolsinha. Eu tenho que andar com 2. É verdade. Cheguei aqui no Shopping Avenida, que foi um shopping que inaugurou aqui em feira. A gente vai tirar foto agora lá pro meu Instagram, que é @giovannatelesgt, então me segue aí embaixo. Hoje eu acabei de chegar aqui no shopping lá e agora eu vou lá no Le Biscuit na noite. É. Pra gente ver os arquivos. Olha o seu pai ali. Ah, tudo bem? Acho que não, não está no dia bom, pai. Oi? Aê, agora vamos entrar no shopping. Vai, vai, vem cá, vai. Ai, filho. Já fez o teu, mãe? Tô meio atrasada? Tô. Tá de regime? Tá de regime? Não, até hoje comecei a academia, não sei o que. Tá? Aí segunda-feira começa, né, pai? Segunda-feira sim. Aí segunda-feira a tristeza bate. Bate. A primeira coisa que a gente faz quando chega no shopping, toma açaí, né, pai? Agora só falta a minha mãe pra completar o time. Vai, mãe. Eu vou ver. Então fica ligado no canal, que em breve vou estar postando pra vocês. E agora tá fazendo o quê? Açaí, porque açaí nunca é demais, não é mesmo? Porque eu posso sair tudo. A fila do Papai Noel tá... gigantesca. Enorme. Vai pegar fila? Pra quê? Já viu o Papai Noel? Eu tenho que confessar uma coisa pra eles. Eu não sei. Mas eu morro de medo do Papai Noel. Até hoje, né, gente? Eu não sei porquê, mas... Mas você já tirou várias vezes foto com ele. Sim, se vocês verem foto no meu feed nova do Papai Noel, foi uma pessoinha aqui que me obrigou. Quem? Eu? Sim. Porque, gente, minha mãe até hoje quando vê o Papai Noel chora. Ah, eu adoro o Papai Noel. Ah, eu admito. Mas eu adoro. Me obriga. Hoje ele é tão fofo. Gente, agora eu vou te dar uma foto com o Papai Noel, porque eu adoro esse Papai Noel, sério. Papai Noel, tira uma foto comigo. Esse é o meu Papai Noel, gente. Tá? Tira uma foto com o meu fico olhando pra você e assim. Mas se não for pra passar vergonha nesse canal, aí a gente não sai de casa. Né, galera? É. Agora estamos chegando na Le Biscuit. E agora vamos ver se a gente acha os arco-íris. É. É isso. Pra você fazer sua slime. Slime, minha filha. Aqui, slime ó. Já caiu de moda. Aí você pega esse potinho, coloca na água e faz. Slime já caiu de moda. Caiu? Ah, vamos ver o acrílico e vamos ver também outra coisa? Não. Sim, porque eu vi de minha mãe dando sim pra tudo. Ah, é? Não tô sabendo, não. Mãe, me dá um acrílico? Não. É sim pra tudo. Sim, filha, pode pegar. Obrigada, mãe. Muito obrigada. Pra tirar foto, gente. Print em 3, 2... Vira que é mais bonitinho assim, ó. Print, 3, 2, 1. Eu. Gi, eu vou ver material escolar. Que lindo, né? Planner da Tilibra. A cara da manada que eu gritei. Legal. Magic. Ai, eu achei tão bonitinho. Vamos, querida. Foca no que você veio fazer. Tudo. Que é isso, gente? Ai, que legal. Planner semanal. É planner semanal mesmo. Ó, mãe, esse daqui também é planner semanal. Olha! Post-it. Ô, post-it o quê? Post-it. Não é nada. É. Não notas adesivas. Post-it. Marcadores de papel. Nossa, que caro isso. Oh! O que vai dar pra não estar com isso? Eu não sei, mas é fofinho. Não sabe nem o que você vai fazer. Ah, isso é bonitinho, ó. Finalmente, bloco adesivo. Ó, mãe, bloco adesivo dessa vez. Ó, Gi, aqui, pautado, ó. Olha que lindo. Ai. Aqui, filha. Tô ficando velha. E esse? Novidade. É o quê, mãe? Ali, filha. É, eu achei, gostei desse, ó. Olha, mãe, ela nem deu importância. Ó, mãe. Ah, que lindo, post-it, né? Olha que vendedora simpática. Moça, o que você quer? Não Nós sei. Temos muitas coisas, ó. Quadro magnético. Pra que é isso, senhora? Não me pergunte pra que serve, só sei que tem, tá? Olha, que legal que é ele pautado, ó. Quadro magnético pautado. Esse? É. Esse não é quadro magnético, né? É só o detalhe, né? Ah, não, é verdade, é quadro magnético, sim. Ó, bonitinho. Dá pra anotar aí, Giovana, com pauta. Ó, que legal. A senhora deseja esse daqui? Não. Aqui, moça, coloca no Giovana, seu carrinho. Giovana, você não tem o que fazer, eu tenho. Tchau, fui. Moça, espere, moça. Tchau. Ô, mãe, por que a senhora não pega um? Por que eu não pego? É. Porque eu não quero. Mas só por isso eu vou levar. Tchau, Giovana, tchau. Ó, Gi, da Rebecca Bonbon. O que que vai dar pra anotar? Ó, Gi. O que que dá pra anotar? Nada, mas é bonito. Giovana, eu tô falando da Rebecca Bonbon, Gi. Ó. É lindo. É estilo aquele meu, né? Só que é só de costas. É. E depois minha mãe não consegue colocar, e ela vai colocar pra cima. Ó, Gi, bonitinha essa rosa. Toma. É. Aí eu coloco, né, depois de novo. Ó, essa. Eu sou fascinada por cadernos desse tamanho. Giovana, vamos olhar? Caderno inteligente, mãe. Olha, Gi, de paetê. Lindo. Gi, olha, tem lancheira da Rebecca. Cheguei. Tava dando uma olhada. Toma, Gi, pra te levar pra escola. Mãe, vocês estão no... Eu não quero levar lancheira, não. Obrigada. Você vai levar esse da Frozen. De coração. Ó, filha, não é sério, ó. Da Rebecca. Ai, que linda. Tá bonita. Ó, ovo de água. Tá bonita, Giz. Tu ia pegar essa, né? Uhum. Se eu fosse pegar, eu deixaria pegar essa. Mas não. Olha, esse caderno tá bonito, ó. Você troca isso por isso? Baratinho. Não, não troco. Giovanna, o seu celular aqui você acaba esquecendo, né, moça? Me dá aí, mãe. Eu vou deixar. Me dá, mãe. Não. Pega aí, amor. Não. Nossa, que maldade. Fui. Espera. Você troca isso por isso? Troco. Qual você acha que pegou? Ai, eu achei lindo esse caderno. Qual você acha que pegou? Sério? Por que tu não pega um desse, mãe? Muito bonito. Mas pra quê? Olha pra isso. Pra usar, né, mãe? Sim, mas pra quê? Pra fazer resumo. Isso aqui pra fazer resumo, Giovanna. Presta, mãe. Olha, achei lindo, viu? Ah, pega um pra mim. Quanto é? Não sei. Deve ser 26. Se tivesse, então, pastel eu pegava, mas neon não. É, 29,90, 30. Não. Olha, Gi, eu achei bonito, barato esses cadernos, R$7. E estão bem bonitas as capas, ó. É, tá lindo. Por que você não pega um? Ai, ai. Ó, Gi, esse da Tilibra. Esse também, ó. Eu achei barato. Tem esses daqui também, ó, filha. Mãe, esse também é 7, é? R$7. Pega um desse. Não, esse daí é de uma matéria. Esse daqui, ó, de 10 matérias, tá, ó. R$12. R$12. De quantas? 12 matérias. Ah, é bom. Ela não sabe se concentrar, não. Ela fica, olha e olha para outro lado. Olha e outro lado. Aí vê lá. Tem gaveta? Vê aí, gente. Tem. Aí os organizadores explicam ela. Vou colocar os marca-textos. Esses? Olha esse grande. Cadê? Aqui. Que tem é só aí mesmo, viu? Poxa, tem é só aí mesmo. Não tem não, Gigi. Ó, mãe. Esse é de... Como é o nome? Contonete. Que bala, garota. Olha, mãe. Nossa, que delícia, que delícia. Tava muito boa. Tenho medo de tu às vezes, Gi. Então, assim, eu achei só esses dois acrílicos aqui, ó. Então, paga bem assim, né, Gi, que a gente queria. É, a gente queria a gavetinha, essas coisas. Então a gente vai aonde? Esse daqui tá... Esse aqui é bom também pra colocar marca-texto. É, tá R$9,90 esse e esse tá... R$19,90. É uma ótima opção, né? Sim, também. Mas aqui que a gente quer... não quer. A gente queria uma gavetinha de acrílico. Então a gente vai aonde, mãe? Agora a gente vai lá na Le Biscuit, né? No caso. A gente já tá na Le Biscuit. A loja do Americanas. É, vamos lá pra ver. É, mas eu acho que não vai ter não, porque o único lugar que tem aqui sempre é na Le Biscuit. Sim. Só se a gente for na rua, né? É. Amanhã for no centro. É. Magoei, Gi. A gente sério, tudo. Mas nós não achamos. Mas conversa então, certo, Giovanna. Mas então a gente vê lá. Ela conversa olhando pra aqui, olhando pra ali, olhando pra lá. Então a gente vai lá na Americanas. Vamos ver na Americanas, né? Se a gente achar... Ótimo. Se não... Paciência. A gente vai na rua amanhã e vê. Sim. Tchau. Tchau, Gi. Não, não, me espera aí. Gente, eu tô aqui agora com essa seguidora linda que eu encontrei aqui no shopping. O nome dela é Letícia. Dá oi, pessoal. Oi, pessoal. E eu fiquei sabendo, gente, que ela vai estudar no mesmo colégio que eu. Infelizmente, não vai ser no mesmo prédio, né? Mas em 2021 a gente se vê também nas festas. É, nas festas, porque o Interessante tem muita festa. Né? E muitas festas legais, né? É, bastante. É. Então, que venha 2020, né? Pra gente logo voltar às aulas. Voltar às aulas, né? Que eu tô muito ansiosa ainda mais pra comprar os materiais escolares. Já comprou ou não? Tô comprando, eu vou ver se eu compro. Eu tô pensando em gravar um vídeo de várias pessoas escolhendo material. Então, muito, muito, muito obrigada pelo carinho, meu amor. Sério, eu fico muito feliz. Eu estou... sonhando aqui. Oh, que fofa. Muito linda. Obrigada novamente por tudo, tá? te olhando. Ei, ó, galinha. Rapaz, ela ficou assim, ó, pra mim. Não vou ficar te olhando. Ó, oh, Bepa, Peppa. Vai lá, Peppa. Vai brincar na roda gigante? Pode me dar esse dinheiro que eu ia brincar e me dar pro material escolar? Ah, Maria, Giovanna, vai brincar. Pode, é legal, Bê. Não quero não, obrigada. Vai, Bê. Vai? Não. Por quê? Eu quero bastante material escolar. Vai brincar? Vai brincar, garota. Mas é que saudade de tu quando tu era pequena, viu? Meus amores, já saímos do shopping. Hoje, sério, tava lotado. Então a gente já fez passear mesmo, né, mãe? É. E agora pra lanchar, o que a gente vai comer. É o melhor para a Gigi crescer. Por isso então, que tá grande desse jeito, né, gente? Sim. E a gente não achou acrílico, a gente vai na rua amanhã ou... Olha meu bigode, que lindo. Né, amor? Sim. Vamos, filha, cuidado. Tá um vento, gente, sério. Enfim, então quando a gente chegar na pizzaria eu mostro mais pra vocês. Hoje chegamos aqui na pizzaria e agora a gente vai decidir o sabor de pizza que a gente quer. Boa noite. Olha, a primeira coisa que eu tava pensando é a que eu mais gosto, calabresa. Olha, milho verde com catupiry. Tem 2 queijos que você gosta. 4. Gosta de 4, é? É. Meus amores, cheguei em casa, tô com muito sono. Infelizmente, eu não achei os acrílicos, né? Mas amanhã eu acho que a gente vai na rua, né, mãe? Vamos, amanhã. Então amanhã a gente vai na rua e aí a gente vê. Não sei se a gente vai achar lá, né? Uhum, acho que sim, mais provável. Sim. E então agora vamos finalizar o vídeo, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aqui o seu like, se inscreve no canal. Me segue também lá no meu Instagram, que é @giovannatelesgt. Eu quero agradecer muito a você que ficou um dia me acompanhando, né? E um super beijo. E até os próximos vídeos. Bye! E agora, se desmontar toda, parei de dormir. E em breve a gente mostra o tour pela... escrivania nova. Sim. Bye.